Se você tem em mente, se a sua meta é conquistar um taurino, tá aí um homem chique, né? Tá aí, mais chique, mas desconfiado. Ai, ai, ai. Se você tá querendo conquistar um taurino, antes de qualquer coisa bonitinha, conquista a confiança de um taurino. Taurino é um cara tradicional, né? O homem de touro é um cara mais tradicional, mais aquele jeitinho, eu diria até um pouquinho meio cabeça dura, né? Mas ó, tá aí um cara do caramba pra você conhecer. Só que o primeiro passo, você precisa muito, é conquistar essa confiança. Ser uma pessoa responsável com o que você diz, responsável com o que você faz. Ele analisa muito os seus modos. Sabe, além de ser um cara chique, refinado, ele é um cara um pouco detalhista, até bastante detalhista, mas principalmente no teu comportamento. Ele demora para decifrar você, para analisar você. Não que seja uma coisa chata, mas é dele, é do homem de touro. Ele precisa se sentir não ameaçado, ele precisa se sentir confortável, ele precisa se sentir perto de alguém aonde ele vá depositar o seu sentimento, o seu amor, a sua confiança. Ele tem que ver em você responsabilidade. Ele tem que ver em você que tudo que você fala é o que você faz. Que os seus atos condizem com as suas promessas, os seus posicionamentos, os seus pensamentos. Então, olha só, antes de qualquer coisa, repito para você, invista na confiança desse homem. Por isso que eu falo que com o taurino é muito bom que você vá pé por pé, tranquilamente, dia a dia, conquistando a amizade, o companheirismo, a confiança. E aí você vai chegando perto dele, mas também depois que abre a porta, ele é dedicado a você. Uma coisa importante que eu sempre falo para vocês em todos os meus cursos, consultorias e também em meus vídeos, eu sempre comento que é bom quando a mulher demonstra que ela tem uma vida à vontade, livre, leve, solta, que é pro homem ver que ela tá conversando com vários contatinhos e tudo mais. Agora, uma ressalva, se o homem for do signo de touro, tenha bastante cuidado, tá? É bom que você pegue leve ou que você não demonstre isso nas redes sociais. Por quê? Tá aí um bichinho ciumento. Assim como ele é desconfiado com tudo, com essa coisa de você ser uma mulher de respeito, ser uma mulher pra namorar, ser uma mulher que não vai trair e tal, não sei o quê, passa por isso. Então, como ele tem essa coisa da confiança, vê que você tá conversando com alguém ou não sei o quê, já desperta na cabecinha do taurino, não sei se vai dar pra confiar nessa de Leusa. Não sei, tô meio cabreiro. Bichinho ciumento e desconfiado. Então, portanto, se você vai ficar conversando com os gatinhos aí pelas redes, elogiando fotinho, curtindo fotinho, tome cuidado que se você fizer isso, pode ser um belo tiro no pé e perder tudo que você fez até agora para conquistar esse homem, tá? Agora, se eu falo que ele é um cara desconfiado, se eu falo que ele é um cara ciumento, por outro lado, como eu disse também, é um cara extremamente entregue a uma relação. Ele é entregue porque ele é um cara tradicional, ele gosta dessas coisinhas, casinha, gatinha, aquela coisa da mulher, do homem, é bonitinho e é bacana pra ele. Mas é um observador, porque ele vai notar quando você tá bem vestida, como você tá cheirosa, como você tá bonita. Então, lindona, invista no teu visual. Falei de rede social agora, quando você postar foto, vai lá e posta a foto bonitona, sabe? Gata. E cuida o que tem atrás da tua casa. Porque ele repara se lá atrás tem um fio torto, se a cama tá bagunçada, aquele guarda-roupa com as roupas tudo enrolada, jogada lá dentro, sapato pra tudo que lado. Ele repara esses detalhezinhos. Porque ele é reparador. Tu sabe disso. Hã? E ele gosta de ver coisa bonita, ele gosta, ele é um cara refinado, é dele. Então ele vai ver se você tá bonitona, a tua aparência, como é que tá, se você se preparou, se maquiou, tá cheirosa, sabe? E aí, poste fotos bacana, bonita, até mande foto pra ele, sabe? Não tem problema de você mandar uma foto bem bonitona pra ele, dizendo, nossa, eu queria muito que você estivesse aqui comigo nesse momento. Isso vai mexer com o ego do menino.
e vai ser um gol maravilhoso para você. Agora, seja romântica. Tá aí um cara romântico, bom para romantismo, porque quando ele entrega o coração, ele entregou. Não tem mais essa coisa de ficar te analisando e tal. Claro que os ciúmes ele vai ter sempre, porque é dele ser ciumento. Agora, é um cara que vai adorar, né, ver o teu batom, ele vai reparar que você tá com um batom maravilhoso, você tá com um vestido gostosa, bonita, bem apresentada, tá? Seja ousada, vista-se pra ele. Perfume-se também para esse homem. A única coisa que eu falo para você, que é um detalhe muito importante, é que, ao contrário do ariano, você não pode esperar que um taurino seja muito aventureiro. Esse negócio de fazer amor em carro, escada de prédio, sabe? Não é bem a praia do nosso amigo. O taurino, ele é mais tradicional, ele gosta do refinado, gosta do conforto, gosta de estar bem. Então, por isso, tradicional é mais a praia do nosso querido taurino. Então, portanto, um motelzinho, casinha, hotel, um lugar mais aconchegante, romântico. Aí é horas maravilhosas que você passará ao lado de um taurino. Boa sorte para você que quer fisgar um homem de touro. Eu quero te ajudar a ter o poder de ler os homens através dos signos. Você vai saber qual é o homem que mais combina com você, fazer a leitura para suas amigas e vai aprender a antecipar os comportamentos dele. Para isso, eu criei um material que se chama Como Conquistar o Homem de Cada Signo. Algo completo e com uma leitura profunda. Não tem nada a ver com horóscopo. Você vai aprender a fazer a leitura astral em poucos minutos. Isso serve para quem já está num relacionamento e também aí para você, né, que tá na dúvida se está ou não com a pessoa certa. Então, ó, clica aqui em algum botão, aqui na tela, e acesse meu novo livro.